Fiquemos de pé para a oração. Senhor Deus, nesta hora em que o povo teu se apresenta para celebrar Jesus Cristo e a sua presença entre nós, reconhecendo o Deus que és para nós, o amor que tens demonstrado para conosco e as atividades da nossa igreja que se voltam neste dia para a proclamação do Evangelho. Nós reconhecemos que estamos em companhia de milhões de servos teus em todo o mundo, que nesta mesma hora se reúnem para a celebração de Jesus Cristo. Tu estejas conosco, que nós possamos aproveitar o melhor que pudermos da tua presença entre nós, nos inspirando, aprendendo e nos edificando para servir melhor. Aceita a nossa oração e o nosso culto que dedicaremos agora, em nome de Jesus, nosso Salvador. Amém. Nós damos as boas-vindas a todos e a todas, aqueles que nos escutam pelo rádio ou que nos assistem pela internet também. E o momento de culto é um momento de fraternidade também. Então eu quero convidar você a expressar ao seu carinho, a sua gratidão pela vida da pessoa que está ao seu lado. Nesse momento, vou convidar você a ficar de pé e a cumprimentar, desejando um excelente fim de noite na presença do Senhor. Irmãos, podem se sentar. Nós vamos ouvir agora o prelúdio, e eu queria destacar que o prelúdio hoje vai ser tocado pelos nossos adolescentes e pelo nosso amigo do Ministério Infantil também. O Musicarte é um esforço do Ministério de Música, juntamente com os irmãos que têm contribuído para que esses meninos e meninas sejam, né, iniciados na música e sejam assim capacitados para que louvem ao Senhor com excelência. Então é muito bom quando a gente consegue visualizar isso de uma maneira bem concreta no culto e ver que vale a pena o nosso investimento nas vidas das pessoas. Então nós vamos agora mais uma vez dedicar as nossas vidas ao Senhor e pedir que Ele fale aos nossos corações através desses instrumentos.
Teremos agora uma série de cantos que celebram a vitória de Cristo, o sacrifício dele em nosso lugar. Vamos cantar esses cânticos de pé, animadamente, para que possamos expressar a nossa alegria pelo que Cristo fez por nós. Cantemos de pé, então, esses cânticos. Dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele. Oh,
Vamos ler todos juntos o texto bíblico que inspirou o autor deste cântico, que se encontra em Romanos, capítulo 11, versos 33 a 36. Leamos então. Ó profundidade da riqueza, da sabedoria e do conhecimento de Deus! Quão insondáveis são os seus juízos, inescrutáveis os seus caminhos! Quem conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi seu conselheiro? Quem primeiro lhe deu para que ele o recompense? Pois dele, por ele e para ele são todas as coisas. A ele seja a glória para sempre. Amém. Justiça de Deus, esse reino não fica.
tem um propósito, que é comunicar ao mundo uma mensagem, que é a mensagem do poder e da autoridade de Cristo para salvar. Irmão Erisson Machado Moreira vai nos apresentar uma outra forma, uma outra comunicação que nós podemos fazer. Direi ao mundo que eu sou crente. Como é que você vai amar a Deus?
Ou então, você é tão isolado, tão isolada, que você acha que não precisa de ninguém e que você sozinho, sozinha, sabe o que fazer. Discípulo de Cristo é alguém que conhece a palavra de Deus. É alguém que tem contato com a palavra de Deus. Gosto de uma expressão usada por Paulo quando ele fala a Timóteo e diz que o obreiro aprovado é aquele que maneja bem a palavra da verdade. Pastor, Deus tem filho favorito? Claro que tem, basta que você queira ser um deles. Filho favorito não é porque Deus escolheu, é o meu favorito, é porque eu me escolhi favorito. Eu decidi viver tudo que o Pai tem para dar. Eu decidi viver tudo que Ele depositou na minha vida. Eu decidi acreditar em todas as 7.000 promessas que Ele botou nas Escrituras. Então, porque é dEle e eu sou herdeiro dEle, eu vou viver isso. Outra forma de comunicar ao mundo as mensagens de Cristo é pela sociedade missionária masculina da primeira igreja, completando 100 anos, proclamando que só Cristo salva. E agora nós celebraremos a presença de Cristo de uma outra forma, celebrando com as nossas contribuições. A Bíblia nos ensina a fazer isso com alegria no coração, então cantando e orando, orando e cantando, vamos contribuir celebrando a Cristo. E assim, louvando e cantando e orando, nós contribuímos com alegria em nossos corações. Nosso pastor, pastor João Soares da Fonseca, está gozando de merecidas férias
Por isso nós temos no púlpito aqui o privilégio e a alegria de ter o pastor Márcio Capério, nosso ministro de Juventude, que eu peço que venha aqui ao púlpito. Durante as nossas celebrações, nós temos momentos em que nós cantamos, nós oramos, nós fazemos intercessões, nós fazemos várias atividades para Deus. Mas há um momento em que nós nos calamos para ouvir Deus. Mas para quem não está acostumado com a nossa fé, como Deus vai falar se está apresentando o pastor Márcio Capelli? É Deus ou ele? Esse é o peso que está sobre os ombros do pregador. Falar em nome de Deus. A nossa igreja está orando pelo irmão e atenta às palavras. Então, pastor Márcio, pregue para nós a palavra de Deus. Bom, minha primeira palavra é de gratidão aos irmãos que manifestaram seu carinho em relação a mim durante essa semana, porque eu tive que passar por alguns momentos difíceis indo ao médico, e quando eu fui ao médico tive uma surpresa, né? Não sabia que tinha pressão alta, descobri lá. Minha pressão estava 19 por 14 e já tive que ser medicado às pressas e tudo. Não tinha sintoma nenhum, mas estava com a pressão alta. Então, aos irmãos que oraram, meu muito obrigado, e aqueles também que manifestaram o seu carinho. Bom, quero convidar os irmãos a abrirem comigo as suas Bíblias ou acessarem o texto bíblico no formato eletrônico no Evangelho de Lucas, capítulo 9, versículos de 51 a 62. Evangelho de Lucas, capítulo 9, versículos de 51 a 62. Convido os irmãos a ficarem de pé para lermos juntos a palavra de Deus. Eu gosto sempre de pensar que quando nós nos colocamos de pé, nós mostramos uma certa disposição para aplicar essa palavra nas nossas vidas. Então, diz assim o texto de Lucas, capítulo 9, a partir do versículo 51. Quando se completavam os dias para que fosse elevado ao céu, ele manifestou o firme propósito de ir para Jerusalém e enviou mensageiros à sua frente. Estes foram e entraram num povoado de samaritanos para lhe preparar pousada. Mas os samaritanos não o receberam, pois viajava para Jerusalém. Quando viram isso, os discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para os consumir? Ele, porém, voltando-se, repreendeu-os: Vós não sabeis de que espírito sois, pois o Filho do Homem não veio para destruir a vida dos homens, mas para salvá-la. E foram para outro povoado. Quando iam pelo caminho, um homem lhe disse: Eu te seguirei aonde quer que fores. Jesus lhe respondeu: As raposas têm tocas e as aves do céu têm ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde descansar a cabeça. E disse a outro: Segue-me. Mas ele respondeu: Permite que eu primeiro vá sepultar meu pai. Jesus lhe respondeu: Deixa os mortos sepultarem os seus mortos. Tu, porém, vai e anuncia o reino de Deus. E outro disse: Senhor, eu te seguirei, mas deixa-me primeiro despedir-me dos da minha família. Jesus, porém, respondeu-lhe: Ninguém que ponha a mão no arado e olhe para trás é apto para o reino de Deus. Vamos orar mais uma vez? Curve a sua cabeça, feche os seus olhos. Senhor Deus, nós agradecemos por tudo o que já experimentamos aqui durante esse culto. Agradecemos pela oportunidade de cantarmos louvores ao teu nome. Agradecemos, Senhor, pela oportunidade de ofertar os nossos bens e as nossas vidas, de nos cumprimentarmos uns aos outros. E agora, humildemente, pedimos que o Senhor fale aos nossos corações através da tua palavra, que é viva, santa, eficaz e fala de maneira que nenhuma outra palavra pode nos falar. É no nome do teu Filho Jesus, que é a palavra viva, que nós oramos. Amém. Os irmãos podem se sentar. Um dos primeiros desafios que eu enfrentei quando Daiane e eu estávamos nos preparando para casar foi o de pintar o apartamento.
Quando surgiu a notícia de que o pintor cobraria para pintar o apartamento quase R$1.000, eu logo me prontifiquei. Disse, não, deixa que eu faço. Então, comprei a tinta, fiz os cálculos, e depois de um dia de pintura, eu desisti. As muitas câimbras, depois de pintar o teto, me fizeram delirar. Vejam o meu preparo físico, que não é nada bom, né? E convidei, então, para participar daquela empreitada, um pintor chamado Nazareno. O Nazareno foi tentando me ensinar algumas coisas. No final das contas, eu dei um dinheiro para ele e disse, pinta você, porque eu não vou conseguir. Depois de várias demãos de tinta em todo o apartamento, Nazareno começou a me mostrar, né, o final da sua obra de arte. Porque fazer uma pintura em apartamento ou em casa também é uma obra de arte. Se você já tentou, você sabe o que é. E lá pelas tantas, enquanto o Nazareno caminhava pela casa me mostrando os cantos, as paredes, o teto, eu desviei o olhar dele e não vi que tinha uma lata de tinta à minha frente. Tropecei na lata de tinta e tomei um tombaço. Fui de cara no chão. A lição que eu tirei daquela experiência: não tire os olhos do Nazareno. Nunca. Não tire os olhos do Nazareno. Nós estamos vivendo em nossa igreja o mês do discipulado. O mês não, o trimestre do discipulado. E o texto que nós acabamos de ler fala um pouquinho sobre esse tema do discipulado. O John Stott, no seu livro Discípulo Radical, que é um livro que ele escreveu perto já da sua morte, destaca que a palavra discípulo caracteriza muito mais os seguidores de Jesus do que a própria palavra cristãos. Em todo o Novo Testamento, os seguidores de Jesus são mais identificados pela palavra discípulos do que pela palavra cristãos. Há muito mais ocorrências da palavra discípulos. E um outro autor, chamado David Stern, vai dizer que, por conta de nós nos apropriarmos dessa palavra e de ela começar a fazer parte do nosso cotidiano, do nosso vocabulário religioso, ela perdeu a sua força. Hoje em dia, no nosso vocabulário, parece que essa palavra discípulos não significa aquilo que ela significava para os primeiros seguidores de Jesus. E é bem verdade que nós, às vezes, confundimos as coisas. Achamos que um bom discípulo é um bom religioso. Mas talvez as coisas não sejam a mesma coisa, não é? Talvez isso não seja a mesma coisa. Então, o que ele vai dizer é que o relacionamento entre o rabino e o seu discípulo, o seu talmidim, a palavra hebraica, ou o seu matetês, né, os seus matetês, no plural, era um relacionamento mais amplo do que esse que a própria palavra no nosso uso cotidiano sugere. Ou seja, qual era a tarefa do mestre? Era ensinar com a sua vida inteira o que o discípulo deveria fazer. Então, há histórias muito engraçadas de discípulos que seguiam seus mestres em todos os lugares e de discípulos que queriam saber o que os seus mestres faziam o tempo todo, porque o objetivo do discípulo era se parecer cada vez com o seu mestre, cada vez mais com o seu mestre. Então, esse texto nos ajuda a pensar sobre nós, enquanto discípulos de Jesus, enquanto pessoas que fizeram um compromisso com Jesus, enquanto pessoas que têm uma experiência de fé e que reorganizaram a sua vida em torno do Mestre Jesus de Nazaré. E a primeira coisa que eu gostaria de destacar a partir desse texto é que é necessário, como discípulos, que nós aprendamos a estar no caminho com Jesus. A primeira informação que o texto nos dá, no capítulo 9, versículo 51, diz: quando se completavam os dias para que fosse elevado ao céu, ele manifestou o firme propósito de ir para Jerusalém. O evangelista Lucas desenvolve, não só no Evangelho de Lucas, mas no livro de Atos, uma espécie de teologia do caminho. Jesus é sempre aquele que está a caminho de algum lugar. E isso significa alguma coisa, nada no Evangelho é à toa. A redação dos evangelistas é muito cuidadosa. O texto que nós escolhemos inicia um novo bloco dentro desse evangelho que é dedicado à viagem de Jesus a Jerusalém. Lucas retratou, então, um Jesus itinerante, um Jesus que está a caminho, não só nesse bloco, mas em outros blocos do seu evangelho.
E a semelhança dos primeiros discípulos, o que nós entendemos aqui é que a comunidade de Jesus, ou seja, a comunidade de seguidores de Jesus, os discípulos de Jesus, são também chamados para estar a caminho. Jesus não nos chamou para permanecermos estáticos em um lugar, mas nos chamou para pormos os pés no caminho e aprendermos dele no caminho. E isso é muito significativo, porque nós poderíamos ressaltar que os encontros que Jesus teve com as pessoas mais significativos se deram no caminho. Por exemplo, a mulher que sofria com fluxo de sangue é curada enquanto Jesus caminhava. Os 10 leprosos que são curados só são curados depois que põem os pés no caminho. E esse episódio do Evangelho de Lucas, do capítulo 17, é muito curioso, porque Jesus não os cura imediatamente. Ele diz: vão ao sacerdote e mostrem que vocês estão curados. Mas eles ainda não estavam curados. E à medida que eles começam a caminhar, eles são curados da doença de pele. E os irmãos lembram do final da história: só um, que era o estrangeiro, volta para agradecer. Lucas 24, é no caminho que o Cristo ressuscitado instrui os discípulos desesperançados que estavam a caminho de Emaús. É no caminho, Jesus aparece, né? Esse é um episódio curiosíssimo do Evangelho também. Jesus aparece a eles e diz: o que vocês estão tratando à medida que vocês caminham? Aí eles olham para Jesus: oh, você é o único que estava em Jerusalém nos últimos dias e não sabe do que aconteceu? Aí Jesus diz: o quê? E começa a conversar com eles, e lá pelas tantas explica-lhes as Escrituras, e os irmãos conhecem o final da história. O engraçado é que outro livro escrito por Lucas, o livro de Atos, identifica os cristãos como os do caminho. Mas o que isso quer dizer? Quer dizer que estar no caminho, para nós, no seguimento de Jesus, simboliza disponibilidade e abertura. Os discípulos caminhantes sabem que não estão prontos e não são perfeitos, mas estão abertos a aprender de Jesus no caminho. Essa metáfora do caminho nos serve para discernirmos a nossa própria condição enquanto pessoas que estão em constante aprendizado. Às vezes nós fazemos do discipulado a seguinte coisa: faça aqui 12 lições e seja um discípulo de Jesus. Irmãos, discipulado é um projeto para a nossa vida inteira. Essas ferramentas que nós temos são importantíssimas, mas não é no fim de 12 lições, de 13, 14, 15, que acaba o nosso discipulado. É uma tarefa para a vida inteira. Nós estamos a caminho. E o que eu percebo é que muitas pessoas consideram que já estão prontas e não precisam aprender mais nada. Olha, a morte da possibilidade de todo aprendizado é já achar que se sabe. Já dizia aquele personagem famoso da história da filosofia, Sócrates: sei que nada sei. E ele fazia questão de mostrar aos sofistas, que eram os professores da época, que eles não sabiam sobre aquilo que eles diziam saber. E quando a pessoa chegava à conclusão que então não sabia, é que ele dizia: você está pronto para ser um filósofo, porque o filósofo é amante da sabedoria. Aqui nós poderíamos fazer um paralelo. Os amantes da sabedoria de Jesus são aqueles que consideram que ainda não estão prontos. Você não está pronto, eu não estou pronto. Nós precisamos continuar aprendendo de Jesus no caminho. E aqui eu queria destacar: aprender de Jesus no caminho. Tem um versículo que a gente usa muito quando vai apresentar as crianças aqui na igreja, não é? Que ele ensina a criança no caminho em que deve andar. Não é o caminho. Conseguem perceber a diferença? Ensinar o caminho é eu estar aqui e o outro está lá e eu dizer assim: olha, o caminho é assim, assado. Ensinar no caminho é estar no caminho com as pessoas. E essa é a maneira de ensinar de Jesus. Ele se põe no caminho, acompanhando. Se nós estivermos dispostos a segui-lo, nós cresceremos espiritualmente falando. Discípulos caminhantes estão abertos ao novo, sem desprezar a tradição. É importante dizer isso, porque às vezes as pessoas confundem a abertura para novidades, para novas possibilidades, para novos horizontes, com certo desprezo da tradição. Um autor que me ajudou a entender bem isso foi um russo chamado Nikolai Berdyaev, e ele diz
A tradição é a fé viva dos que já morreram, mas o tradicionalismo é a fé morta dos que ainda vivem. Nós confundimos as duas coisas às vezes. Bernardo de Claraval, um teólogo importante da Idade Média, gostava de dizer que nós precisamos fazer teologia e boa teologia cristã com atenção em dois olhos, o olho que se volta para o passado e um olho que se volta para o futuro, porque nós não podemos ser infiéis à tradição que fez com que chegássemos até aqui, mas nós, de certa maneira, precisamos lidar com desafios novos. Quais são os desafios do nosso tempo? É a crise ecológica? É a corrupção? São as questões de gênero? Quais são os nossos desafios? E nós precisamos pensar biblicamente sobre eles. Não podemos nos fechar no passado, tampouco não podemos ignorar esse passado. Um discípulo caminhante sabe que não pode se acomodar. Um discípulo caminhante sabe que as circunstâncias do caminho exigem uma tomada de posição. Quando nós estamos no caminho, nós somos surpreendidos, sim ou não? Eu, de vez em quando, vou levar a minha esposa em alguns lugares e eu confio muito no senso de direção dela, porque eu sou péssimo nisso. Ela vai a um lugar uma vez e ela pode voltar sem problema nenhum, sem utilizar GPS, mapa, nada. Eu posso ir 20 vezes e eu não vou saber o caminho. Então, eu confio muito no, né, na copilotagem dela. Então, estou lá dirigindo o carro e, às vezes, ela diz assim, olha, eu não sei muito bem qual é a rua, mas vai indo. Eu confesso aos irmãos que isso me dá um frio na barriga. Né? Nem sempre a gente acerta, às vezes a gente erra. Uma vez eu tinha que ir a Nilópolis, quando eu vi a placa Japeri, eu me dei conta de que a gente precisava voltar. No caminho, nós somos surpreendidos por situações que nós não esperamos. Acidentes de percurso, às vezes erramos. Por isso, é preciso que nós sejamos maleáveis e voltemos sempre ao nosso norte, que é a pessoa de Jesus. Esse é o nosso grande desafio. O nosso grande desafio, irmãos, não é outro senão o de permanecermos firmes no caminho com Jesus. Mas acidentes acontecem. No entanto, o bom de caminhar com o Mestre é que Ele está sempre de braços abertos para nos receber no caminho de volta. Talvez você tenha saído da sua rota inicial, talvez você tenha se acidentado no caminho, mas Jesus chama você para voltar a esse caminho. Não deixe para depois, volte para o caminho hoje. Esse é o chamado dele. Em segundo lugar, o que eu aprendo com Jesus, além de precisar estar no caminho com ele, é que é necessário aprender dele, no caminho, a misericórdia, o amor e a tolerância. Vamos aos versículos 52 e 53? Olha o que diz o texto do Evangelho. Jesus enviou mensageiros à frente dele. Eles foram e entraram num povoado de samaritanos para lhe preparar pousada. Mas os samaritanos não o receberam, pois viajava para Jerusalém. Vamos um pouquinho adiante. Quando viram isso, os discípulos Tiago e João disseram, Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para os consumir? Ele, porém, voltando-se, repreendeu-os. Vós não sabeis de que espírito sois. Pois o Filho do Homem não veio para destruir a vida dos homens, mas para salvá-la. E foram, então, para outro povoado. Como era de costume, desde o Antigo Testamento, entre os rabinos, algumas pessoas eram enviadas à frente para preparar o lugar de pousada dos seus mestres. No entanto, o cenário que se põe aqui é o seguinte, Jesus não é bem recebido pelos samaritanos, e os irmãos sabem que há uma rixa histórica entre os judeus e os samaritanos à época de Jesus. Para os irmãos terem uma ideia dessa rixa, em 722 a.C.,
Quando, da queda do Reino do Norte, a política assíria fez com que as populações locais fossem expatriadas e, em seu lugar, foram colocados colonos estrangeiros, o que acarretou numa miscigenação da população. Formou-se, assim, uma população mista, que não era aceita pelos judeus. E essa rivalidade da parte dos judeus acontece também pelo fato de os samaritanos terem construído um outro templo no Monte Gerizim. E chegaram a ter um outro Pentateuco. Para os judeus isso era morte. A inimizade chegou a um ponto tal que no século II, um governador judeu chamado João Hircano destruiu o templo dos samaritanos. Destruiu o templo dos samaritanos. Era uma rivalidade intensa. Famílias que se odiavam, pessoas que se pudessem agir com violência em relação às outras, agiriam. Então, banhados por essa rivalidade, embebidos dessa rixa, os discípulos de Jesus de Nazaré, reconhecido pela sua compaixão, pelo seu amor, pela sua misericórdia, dizem assim a Jesus: vamos rogar a Deus que mande fogo do céu para consumir esses camaradas. Não é possível que eles não tenham te recebido bem. E fizeram isso tudo sob inspiração de um outro certo testemunho bíblico. Se você abrir a sua Bíblia agora, no segundo livro de Reis, capítulo 1, você vai entender o que eu estou dizendo. Segundo livro de Reis, capítulo 1, versículo 10. Elias respondeu ao capitão de 50: se sou homem de Deus, desça fogo do céu para destruir a ti e aos teus 50 soldados. Então, desceu fogo do céu e destruiu a ele e aos 50. Esse é um episódio em que, numa certa disputa com outros povos, Elias roga a Deus que mande descer fogo do céu, e 50 pessoas são consumidas por esse fogo. Esses discípulos de Jesus, que eram bons judeus e tinham conhecimento da história do seu povo, e que conheciam muito bem o profeta Elias, porque o profeta Elias é central na tradição judaica, ele e Moisés, somados, né, esses dois quesitos, essas duas variáveis, a interpretação da Bíblia que tiveram, a interpretação da tradição do seu povo e a rivalidade que tinham com os samaritanos, pediram a Jesus. Jesus, eu imagino eles espumando. Não é possível que não tenham te recebido, que não tenham recebido o Evangelho. Deixa que a gente rogue para descer fogo do céu. O engraçado é que esses mesmos discípulos, irmãos, não tiveram condições e fé suficiente para expulsar demônios de uma certa pessoa. Em versículos acima, o Evangelho relata isso. Mas agora, motivados por um certo zelo do movimento de Jesus, imploravam para que Jesus usasse de violência com as pessoas. Jesus diz: vocês não sabem de que espírito são. Eu não vim para destruir a vida de ninguém, mas para salvar. Nós temos vivido tempos, irmãos, difíceis, em que pessoas têm utilizado o texto bíblico, inclusive, para reforçar discursos de ódio, para reforçar práticas violentas, para reforçar preconceitos. E nós precisamos ler a Bíblia como Jesus lia, e a partir dele. Jesus não veio para destruir ninguém, Jesus não veio para implementar violência contra ninguém, mas para mostrar graça, misericórdia e amor. E foi esse amor que escandalizou, inclusive, os religiosos. Alguns comentaristas chegam a dizer que muitos religiosos,
Não consideravam, sobretudo os fariseus, que permanecer em Samaria durante um tempo era algo bom de se fazer, por causa dessa rivalidade. Mas Jesus contraria os cânones da religião e diz: eu vou até Samaria. E quando não é bem recebido, podendo pedir que Deus descesse fogo do céu, diz: não. Eu tenho ouvido relatos de pais que, por causa do discurso religioso, não falam mais com seus filhos. Eu tenho ouvido relatos de pessoas que, por causa de discordâncias teológicas, não se cumprimentam mais. Eu vejo pessoas postando textos no Facebook, em outras redes sociais, que deixariam Jesus corado. Tudo isso em nome de um certo zelo pela religião. Não foi assim que Jesus interpretou as Escrituras, é preciso dizer. E isso escandalizou os próprios discípulos e o próprio João Batista, que começou a anunciar que Jesus vinha limpar a eira, que Jesus vinha julgar. E Jesus então começa a sentar com pecadores e publicanos. As pessoas começam a reparar nisso. E ele diz: olha, não foi para os sãos que eu vim, mas para aqueles que precisam de médico. João Batista, depois de ser preso, vive uma certa crise e manda os discípulos dele irem procurar Jesus. Olha, é você mesmo, camarada, que tinha que vir? É a pergunta que eles fazem. E Jesus dá uma bela resposta, dizendo: pode dizer a ele que os cegos estão sendo curados e que o reino de Deus já chegou. Porque o reino de Deus, irmãos, é um reino de justiça, sim, mas não é um reino de ódio. É um reino de amor, de misericórdia e de compaixão. Os discípulos não entendem que o projeto de Jesus não é um projeto de poder, mas um projeto de serviço. Lembra daquele episódio em que Jesus está diante dos discípulos e diz assim: quem o povo diz que eu sou? E aí, os discípulos respondem: um diz que é Elias, outros dizem que é João Batista. E vocês, discípulos, quem vocês dizem que eu sou? E aí Pedro sai com aquela resposta, que ecoa nos nossos ouvidos e corações até hoje: tu és o Cristo, Filho do Deus vivente. E Jesus responde a ele: bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque não foi carne nem sangue que te revelaram isso, mas o meu Pai. Jesus, capítulo 16 de Mateus, começa a anunciar a sua paixão e morte. Pedro chama Jesus no canto e diz: Jesus, agora que a gente vai botar o pé na porta, chegando em Jerusalém para quebrar tudo, o Senhor vai falar que vai morrer? Está prejudicando o movimento. Está prejudicando, Jesus. E aí o mesmo Pedro que foi elogiado, no mesmo capítulo, Pedro era um sujeito engraçado, Momentos depois, Jesus diz para ele: arreda, Satanás, porque tu não cogitas das coisas de Deus, mas das coisas dos homens. E aí há uns crentes que ficam assim, tentando interpretar forçosamente esse texto, dizendo que, está vendo, um crente pode ser possuído por demônios. Não é nada disso que o texto está dizendo, irmão. Desculpem a minha sinceridade. Por que que Jesus identificou a palavra de Pedro com a palavra de Satanás? Porque quando Jesus foi tentado no deserto, capítulo 4 de Mateus, as tentações de Satanás foram para desviá-lo do caminho de serviço e fazer com que ele abraçasse um caminho de poder. Se prostrado me adorares, eu te darei os reinos do mundo. Jesus diz não, mais uma vez, ao projeto de poder. Mas nós somos seduzidos por esse projeto de poder, muitas vezes. Às vezes eu me preocupo com evangélicos que dizem assim: nós precisamos nos impor. Precisamos nos impor coisa nenhuma, precisamos impor o nosso amor. Precisamos servir a sociedade. Precisamos servir os que nos cercam, precisamos amar as pessoas. Essa foi a mensagem de Jesus, não há outra, irmãos. É uma mensagem de denúncia, a mensagem do Evangelho, do pecado, mas é uma mensagem que tem um anúncio. E o anúncio é a boa notícia de que o reino de Deus está disponível a todas as pessoas que acolherem esse reino como um dom, como um presente. Mas nós complicamos as coisas. Complicamos demais. Os padrões humanos não podem ditar as regras para o reino de Deus. Padrões humanos aparecem na proposta vingativa de Tiago e João.
A proposta do reino é diferente. Exige misericórdia, tolerância e amor. Esse toma lá, dá cá, não faz parte do discurso e do coração da mensagem de Jesus, que é o reino de Deus. Nós precisamos aprender a ser bíblicos, a sermos bíblicos, mas aos moldes de Jesus. Aos moldes de Jesus. Precisamos zelar, como eu disse, pela tradição? Precisamos, mas aos moldes de Jesus, que não deixou de apontar às vezes em que a tradição contradizia os valores do reino de Deus. Não devemos imitar Elias, mas devemos imitar Jesus. Por último, é necessário aprender de Jesus o desprendimento. Eu queria voltar aos irmãos para o nosso texto, com os irmãos para o nosso texto. Evangelho de Lucas, capítulo 9. Evangelho de Lucas, capítulo 9, agora, os últimos versículos, que dizem assim: quando iam pelo caminho, um homem lhe disse: eu te seguirei aonde quer que fores. E Jesus lhe respondeu: as raposas têm tocas, e as aves do céu têm ninhos, mas o filho do homem não tem onde descansar a cabeça. E disse a outro: segue-me. Mas ele respondeu: permite que eu primeiro vá sepultar meu pai. Jesus lhe respondeu: deixa os mortos sepultarem os seus mortos, tu, porém, vai e anuncia o reino de Deus. E outro disse: Senhor, eu te seguirei, mas deixa-me primeiro despedir-me de minha família. Jesus, porém, respondeu-lhe: ninguém que ponha a mão no arado e olhe para trás é apto para o reino. São palavras radicais de Jesus e que indicam que tudo na nossa vida deve estar em função do reino de Deus. Os nossos bens, irmãos, precisam estar em função do reino de Deus. Tudo que nós construímos precisa estar em função do reino de Deus. Alguns comentadores desse texto chegam a suavizar as palavras de Jesus, mas eu gostaria de enfatizar a radicalidade delas. Essas pessoas estão seguindo Jesus num caminho que o levará à cruz e que também deixará marcas nelas. Nós que somos seguidores de Jesus precisamos entender que seguir a Jesus num mundo que conspira contra o Evangelho também nos deixará marcas. E veja, não estou contradizendo a palavra que eu acabei de dizer no tópico anterior. Se nós somos radicais em amar as pessoas, em servir as pessoas, isso nos deixará marcas também. Gosto daquela palavra de Jesus nas bem-aventuranças, quando ele diz: bem-aventurados os pacificadores. Pacificadores. Os irmãos sabem quem são os pacificadores? Eu ouvi um comentarista dizer isso, achei fantástico. É aquele que toma bolacha dos dois lados. Entende? Já viu alguém separando briga? Ó, separa aqui, separa ali, aí toma uma bolacha de um lado, toma uma bolacha do outro. Esse é o pacificador. É o pacificador que incorpora, encarna o déficit para que as coisas permaneçam caminhando bem. É ele que assume o prejuízo. E o Evangelho de Jesus é um chamado radical, para que, independente das consequências, nós continuemos sendo fiéis a esse chamado e aos valores do reino de Deus. O seguimento de Cristo exige desprendimento e não oferece segurança, irmãos. Nós temos um discurso, às vezes, até meio eufemístico, né? Quando a gente diz que, olha, você segue a Jesus e no final tudo vai dar certo. A história dos mártires cristãos não foi essa. A história de pessoas que sofreram pelo Evangelho não foi essa. A história do apóstolo Paulo não foi essa. A história dos discípulos primeiros de Jesus não foi essa. E nós ficamos, às vezes, fazendo uma poupança com Deus, dizendo assim: Senhor, está vendo? Estou te seguindo aqui, estou sendo fiel. Lá na frente tudo tem que dar certo, mais que agora as coisas estejam ruins. Irmãos, isso não existe no Evangelho. Se você abrir a carta aos Hebreus, capítulo 11, Galeria dos Heróis da Fé, aqueles nomes todos importantes, aí no final ele diz: outros foram cortados ao meio,
foram martirizados, foram penalizados, e ainda assim estão na galeria dos heróis da fé. Ninguém quer ser esses outros, né? Deus nos chamou para assumirmos um chamado, para termos uma responsabilidade com o reino de Deus. E, se for preciso, enfrentarmos as consequências. O texto mostra que esse chamado é um chamado que tem a ver com liberdade. Esse é um outro ponto. Porque, como eu disse antes, Jesus não se impõe. O que ele está fazendo com essas pessoas? Ó, se vocês quiserem fazer isso, vocês podem fazer. Podem ir fazer, não tem problema nenhum, vão lá. Eu vou continuar disponível. Mas o chamado é para agora. Quem quiser vir, que venha. E não olhe para trás. É a mensagem de Jesus. Não olhe para trás. E é curioso ver como às vezes nós somos afligidos por perdas, por situações financeiras adversas, e nós começamos a pôr em xeque o nosso discipulado, dizendo, eu acho que eu vou começar a investir tempo em outras coisas. Não foi para isso que Deus nos chamou. Não foi para isso que Jesus nos chamou. Contudo, irmãos, um outro problema nosso é ter confundido viver radicalmente o discipulado com viver na igreja. Há pessoas que às vezes pensam assim, domingo, bom é o domingo, porque é quando eu faço a obra de Deus. Segunda-feira eu tenho que fazer a obra do meu patrão. Né? Não, irmãos. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, nós estamos fazendo a obra do Senhor em espaços diferentes. A missão do reino de Deus não se restringe aos espaços religiosos ou à igreja. Lutero ficaria, assim, envergonhado com esse nosso senso de vocação. E nós temos perdido muitas pessoas porque nós dizemos às pessoas assim, nas entrelinhas, se você não canta, se você não prega, se você não sabe dirigir culto, aqui na igreja não tem muito espaço para você. Essa é a nossa noção de vocação? A nossa vocação cristã se exerce quando nós fazemos somente essas coisas? Claro que não. É quando nós estamos no mundo, usando as nossas profissões em prol do reino de Deus, que nós estamos exercendo as nossas vocações. Como educador, como vendedor, como médico, como engenheiro e assim por diante. Não interessa o que você faça, faça pelo reino de Deus. Sabe o que isso gera nas pessoas? Assim, uma espécie de sentimento de apequenamento. Eu não sei fazer essas coisas, então, lá na igreja não dá para mim. E eu converso com jovens, às vezes, que dizem assim, eu não sei fazer nada disso. Mas não precisa saber. Você pode até querer saber, que bom que você queira. Mas se não souber e não quiser, não tem problema. O reino de Deus é mais amplo que a igreja. E esse engano é fruto da falta de articulação entre as três dimensões fundamentais, né, do Evangelho, que é a igreja, o reino e o mundo. A igreja aponta para o reino, não é só dentro da igreja, irmãos, é no mundo. A igreja aponta para o reino de Deus no mundo. E vamos combinar, apontar para o reino de Deus aqui dentro é mais fácil, não é? Lá fora é mais difícil. Quando nós somos afligidos, apertados, somos tentados a não seguir a ética de Jesus. Quando o empresário é tentado a assinar aquele contrato. Quando você, na sua declaração de imposto de renda, é tentado a não falar daquele bem que você possui, a não declarar a sua renda toda. É nesses momentos que a gente aponta para o reino de Deus. Não só aqui dentro. Mas reiterando, é um chamado radical, radical. Quem me ajudou a entender um pouco isso foi o C.S. Lewis, aquele autor famoso que muitas pessoas gostam, escreve um artigo chamado Teologia e Poesia, e no final desse artigo, a última frase dele é brilhante, ele diz assim, acredito no cristianismo como acredito que o sol nasceu, não apenas porque eu o vejo, mas porque por meio dele vejo todo o resto.
Ser cristão não é mais uma gaveta, né, no armário da nossa vida. Agora eu sou pai, agora eu sou cristão, agora eu sou, né, empregado. Não, irmãos. O cristianismo é a lente pela qual nós enxergamos o mundo inteiro e colocamos em xeque os valores desse mundo. No seu trabalho, você é um seguidor de Jesus, um discípulo. Na sua faculdade, na sua escola, onde quer que você esteja. Quem também sintetizou muito bem isso foi a poetisa mineira Adélia Prado, quando escreveu, disse o seguinte: tudo que eu sinto esbarra em Deus. Quem dera nós pudéssemos fazer desse verso pelo menos uma oração. Que tudo que eu sinta, Senhor, que tudo que eu viva esbarra em Deus, esbarra em Ti. Por fim, o que eu gostaria de destacar é que muitos homens e mulheres viveram a radicalidade do chamado de Jesus na contemporaneidade. Homens e mulheres que mataram no peito a responsabilidade de sinalizar o reino de Deus e foram adiante. Isso não é impossível. Não é impossível porque o Espírito Santo, que é chamado pelo apóstolo Paulo de o Espírito de Cristo, que nos conduz à vida de Cristo, nos capacita para isso. Às vezes a gente diz assim: ah, não dá. Uma vez eu conversava com uma pessoa, crente inclusive, e eu disse para ela assim: olha, eu acho que Jesus faria isso. E ela disse: ah, mas aí era Jesus, né, Márcio? Eu falei: ué, o que a gente está fazendo aqui? Não é para fazer igual a ele, não? É. É para vivermos alinhados com Jesus. Se Jesus fez assim, se Jesus falou assim, diante dos nossos desafios, nós precisamos aplicar essas palavras. Minha conclusão é: estejam sempre no caminho, dispostos a aprender cada vez mais de Jesus. Lutem contra as tentações de poder. Lutem. Não cedam aos discursos de ódio. Não tratem mal as pessoas que tratam vocês mal. Não odeiem quem quer que seja. Não deixe esse sentimento perdurar no seu coração. Não deixe. Sirva as pessoas onde quer que você esteja. A lógica do reino de Deus é o amor e a misericórdia. Sabe aquela pessoa que você pensa assim: ah, essa pessoa eu não consigo? Comece a orar por ela, pelo menos. Deus é capaz de transformar o seu coração e o meu. Por último, vivam desapegados desse mundo e coloquem tudo em função do reino de Deus. Para terminar, eu queria só dizer que a tradição cristã, como os irmãos sabem, atribui a esse João, irmão de Tiago, que foi chamado de filho do trovão, o Evangelho de João, o quarto Evangelho, as três cartas e o Apocalipse. A tradição cristã identifica esse João com o discípulo amado que na última ceia reclina no peito de Jesus. Foi esse João que queria que descesse fogo do céu para assassinar pessoas, que foi um dos maiores discípulos de Jesus. Um dos maiores discípulos de Jesus. Parece que quando João reclina a cabeça no peito do Mestre, ao ouvir as batidas do coração do Mestre, alguma coisa muda dentro dele. Alguma coisa muda dentro dele. E há uma música popular que diz aí, né? O teu amor me cura de uma loucura qualquer. É recostar no teu peito, pontinho, pontinho. Não foi João que escreveu, óbvio, mas essa letra poderia estar na boca dele. O teu amor, Jesus, nos cura de uma loucura qualquer. Eu não sei qual é a sua loucura, eu não sei qual é o seu desvio, mas eu sei de uma coisa: Jesus pode me curar e pode curar você. Basta que nós nos entreguemos a Ele mais uma vez. Por isso eu convido você a curvar sua cabeça nesse momento, fechar os seus olhos e pedir a Ele que o endireite e que o faça cada dia mais parecido com Ele mesmo. Vamos orar. Senhor, nós louvamos o Teu nome pela Tua palavra, que apesar da limitação de quem a expõe, de quem a explica, penetra nos nossos corações. Pedimos que, por obra do Teu Espírito,
O Senhor nos ensine a permanecermos abertos para aprender de Jesus o que temos de aprender. Que o Senhor faça de nós pessoas mais parecidas com o Teu Filho e mais alinhadas com o projeto do Reino de Deus. Que o Senhor nos ensine também a amar as pessoas, a servir as pessoas, independentemente de onde elas vierem, independentemente das opções delas. Que o Senhor nos ensine a amar e a servir. Também pedimos que o Senhor nos dê a noção exata de que seguir ao Teu Filho Jesus tem consequências. E que por mais que as consequências não sejam boas, que por mais que as consequências nos aflijam, nós devemos continuar no caminho com Ele. Ajuda-nos nessa semana a sermos bons seguidores e bons discípulos de Jesus. Entregamos nossas vidas em Tuas mãos mais uma vez. No nome dEle, do Teu Filho. Amém. Temos o privilégio de ter uma congregação estendida, que vai para além da nossa cidade e em muitos países do mundo, através da tecnologia, da internet e do rádio. Jaime Lário, de Maricá, ao ouvir o irmão Erisson, ele diz que lembrou do pastor Feliciano Amaral. Edgar Esther Lemos e Adésia Carvalho, de Valinhos, São Paulo, felizes agradecemos ao Senhor pela comunhão com os irmãos. Rogamos ao Senhor as bênçãos sobre os dirigentes da igreja durante as férias do seu pastor. Reiteramos o pedido de orações por Maria Rosa, que continua na UTI, em Vitória, Espírito Santo. Ariomar Ferreira Baiense, Paraná. Boa noite a todos. Moro no Paraná, mas fui criado na igreja de Campo Grande. Hoje estou desviado do Evangelho. Peço orações da igreja. Fiquem em paz no Senhor. Certamente iremos orar por você, Ariomar. Cláudio, Rosane e Daniel, de Resende, agradecem pela oportunidade de assistir a esse culto pela internet. Ao sairmos desta celebração, ao terminarmos a celebração, teremos agora, ao longo da semana, a oportunidade do serviço. E um dos serviços mais importantes
que a igreja precisa que nós façamos é o serviço da intercessão. Temos aqui o pequeno Matias, filho do querido casal Silvia e Daniel Albuquerque, com apenas 2 meses de idade, está internado no Hospital Copa d'Or. Esse é um serviço que faremos a esta família durante a semana, interceder pelo Matias. A irmã Valdeia pede pela saúde de seu filho, Felipe Dutra. Este é o momento que, se você tiver um pedido de oração, um agradecimento, você fez aniversário, bodas de tempo de formatura, se você tiver um agradecimento, vem aqui à frente, e a sua vinda aqui já é um ato de oração. Aqueles irmãos que precisam de intercessão também, quiserem vir aqui à frente, nós encerraremos com este ato de oração. Queria convidar um casal bonito que está aqui entre nós aqui há algum tempo, Carol e Leonardo Lima Sanches. Peço que eles venham aqui na plataforma, no púlpito. Esse bonito casal é representante da Junta de Missões Mundiais no estado do Rio de Janeiro. São bonitos por isso, missionários. Não só por isso, são fisicamente bonitos também. São membros de nossa igreja e estão saindo em missão pela Junta de Missões Nacionais. Eu queria que um deles dissesse que missão eles vão cumprir, onde, para a igreja poder acompanhá-los em oração. Nós estamos indo como voluntários da Junta de Missões Mundiais e nós vamos estar realizando um trabalho em Braga e em Viana do Castelo. Em Braga, com a congregação de Guimarães. Vai ter um congresso da família lá e nós vamos estar ajudando. E em Viana do Castelo, nós vamos estar trabalhando no Ministério Infantil, no Louvor e no encontro de famílias que vai ter. Então, esteja orando por nós, a gente vai estar lá trabalhando naquela terra, que assim como toda a Europa, é uma terra muito fria, né? As pessoas são, a maioria, ateu, ou então a história católica portuguesa é bem influente lá. Que seja de exemplo, de influência para casais jovens assim, que queiram tirar um tempo de sua vida, ainda no vigor da vida, para servir a Deus como missionário. Convido o pastor Márcio Capela para encerrar este culto, agradecendo a Deus essa celebração que encerramos e pedindo pelo casal missionário. Mais uma vez nos dirigimos ao Senhor, pedindo agora as tuas bênçãos sobre esse casal, pedindo, Senhor, que o Senhor os guarde na ida, que o Senhor os guarde durante o período que estiverem ali, que o Senhor os capacite e que pessoas sejam impactadas pelo amor do teu filho através da vida deles. Cuida de tudo que eles precisam, supre as suas necessidades, Senhor, é a nossa oração. Também entregamos agora as nossas vidas, pedindo uma semana de bênçãos e que no meio das lutas o Senhor nos dê perseverança. Que no meio das adversidades o Senhor abra os nossos olhos para enxergarmos além dos horizontes. Que o teu Espírito nos console e que nós sejamos também animados por Ele. Mais uma vez, então, dedicamos ao Senhor tudo o que temos e o que somos e pedimos as tuas bênçãos ainda para essa noite, no nome de Jesus. Amém. Se quisermos continuar esta celebração com os nossos irmãos, temos um cafezinho aqui ao lado, gostoso, quentinho, para nos aquecer. Até o próximo domingo, até a próxima quarta-feira. Thank you.